Flamengo. Sendo bem sincero, a do Flamengo eu não gostei do desse detalhe branco na manga. Acho que destoou um pouco. Acho que poderia ser toda rubro-negra, estaria ótima. Mas não ficou feia não. Achei que ficou legal a camisa. Acho que eu só não colocaria esse detalhe branco. Acho que a camisa ficou bonita. Palmeiras. Aqui eu acho que mudou muito, né? Camisa do Palmeiras geralmente é toda verde, né? Poderiam ter feito esse verde com dourado perfeitamente, sem tanto branco. Tem um detalhe que eu achei legal, né? Que nesse, no ombro e nas mangas, como se fosse uma pele de cobra, assim, algo assim. Isso eu acho que foi legal. Mas eu acho que poderia ter sido toda verde. Acho que ficou muito, muito branco. E a camisa do Palmeiras é tradicionalmente toda verde, né? Enfim, acho que inventaram muito aqui. Corinthians. A do Corinthians acho que foi legal. Mas acho que é o mesmo comentário que a do Palmeiras, né? Acho que essa faixa preta aí do lado direito, né? Da camisa, poderia ser branco, né? Não sei, me parece um pouco a camisa da Alemanha nessa Copa de 22, até que tinha bem parecido. Eu acho que se ficasse só com os detalhes nas mangas e toda branca, ficaria até um pouco mais bonita, né? Mas acho que o propósito é mudar bastante mesmo, se chama futurista. Aqui do Galo. A do Galo eu confesso que ficou bem, pra mim, né? Bem descaracterizada. Acho que difícil até de reconhecer que é do Galo aqui. Acho que se não tivesse escrito embaixo que era do Galo, acho que a gente não ia conseguir reconhecer, né? A do Inter também acho que ficou com muito detalhe branco. Aí vale o mesmo comentário que eu fiz lá para a camisa do Palmeiras. Poderia ser toda vermelha, né? Toda colorada, com alguns detalhes em branco e dourado. Mas aqui acho que descaracterizou muito, né? A cor tradicional do time, que é bem vermelho, né? A do Fluminense acho que foi a mais acertada, acho que do Flamengo e do Fluminense. Como são cores listradas, acho que as listradas aí, com exceção do Galo, ficou melhor. Acho que a do Flu ficou bonita. Acho que ficou legal o modelo aí. As cores grená, branco e verde bem balanceadas na camisa, com alguns detalhes em dourado. Achei que ficou bem bacana a do Flu. Atlético Paranaense. Também achei que ficou legal. Gostei do design aí no centro da camisa em vermelho. Predominantemente preta, mas com os detalhes em vermelho. Achei que ficou bonita a do Furacão. Acho que aqui ele acertou bem aí. Inteligência artificial. Ficou bem bonita essa camisa. River Plate. Gostei da do River também. Acho que ficou bem legal essa camisa do River. Só não tira 10 pelo detalhe ali da faixa em cima do onde ficaria o distintivo, né? O logo, né? Do River, porque ela muda a direção da faixa, tá vendo? Ela tá reta e ela se curva aqui, ó. Esse detalhezinho aqui, ó. Quando muda essa direção de faixa, eu acho que perdeu um pouco do design. Se ela segue reta, pra mim ia ser uma das mais bonitas aqui, a do River. Mas ela ficou bonita. A do Boca ficou legal. Acho que manteve a tradicional faixa amarela ali, atravessando a camisa. A cor também é o azul tradicional do Boca, não inventou muito. Acho que tá bonita, é uma camisa bonita do Boca, né? Bem tradicional também. Ficou bem legal. Racing. A do Racing eu também achei bonita. Achei que acertou, mantiveram as cores, né? A camisa do Racing, esse azul celeste com branco também, ficou bem balanceado. Uma manga de cada cor. Achei que mandou bem aqui a inteligência artificial. Nacional do Uruguai.
Essa aqui ficou muito simples, né? Ficou muito simples. A gente tava vendo uma série de camisas assim bem elaboradas. Essa aqui ficou super simples. Eu sou fã de camisas com faixa, mas o Nacional não tem tradição, né, de ter faixa, né? Toda branca a camisa. Achei que ficou muito simples e talvez a faixa um excesso. Talvez toda branca com alguns detalhes, enfim. Mas não ficou feia, não. Achei que não ficou feia essa camisa. Achei que ficou, manteve a tradição do time, com exceção da faixa. Olha a diferença, tá vendo? A donação ficou super simples. Essa do Olímpia achei bonita também. É, manteve as cores do time com os detalhes dourados. Achei que ficou legal o design também. Independente Del Valle. Independente Del Valle é engraçado porque eles têm várias camisas de várias cores, né? Tem camisa branca, preta, rosa, azul, amarela, enfim. Aqui eles mantiveram a preta com dourado. Achei que foi bonita também. Design bom. Aqui acertou bastante também, né? Do Atlético Nacional ficou bem bonita a listrada. Me parece que eles têm mais facilidade de acertar listradas. Ficou bem bonita essa camisa do Atlético Nacional. Colo-Colo, também manteve a tradicional faixa preta aí do Colo-Colo. É, as mangas com a bandeira do Chile, né? Azul e vermelho são cores presentes na bandeira do Chile. Achei que ficou legal também. Lembra até o design da Alemanha, né? De 2014. Em vez de preto e dourado, era vermelho lá, né? Essa ficou bonita, hein? The Strongest. Ficou bem bonita essa camisa do The Strongest. Parece até do Borussia, né? Teve um ano que o Borussia teve essa camisa meio aquele Pokémon Electabuzz. Ficou bem bonita essa camisa do The Strongest. Alianza Lima. Essa ficou legal, né? Trouxe um pouco da coisa Inca ali, né? Do Peru. Ficou bonita a camisa. Essa acho que a mais bonita até agora, hein? Pelas cores, esse azul tá bem bonito. O desenho ficou bem bonito essa camisa do Alianza Lima. Cerro Porteño. Também acho que acertou. Acho que a gola ficou legal. Mantiveram as cores do time. É, também gostei dessa camisa. Acho que também uma das melhores que gerou. E do Barcelona de Guayaquil. Aqui também manteve o padrão. Essa acho que não inventou muita moda. É, gostei aí dos quadradinhos, dos hexágonos, enfim, que formou essa lista. No centro ficou bem legal. Essas são as 19 camisas aí, criada por inteligência artificial. Dei a minha opinião. É, deixa de vocês aí também nos comentários. É isso. Vamos ver agora como fica os grupos da Libertadores. Valeu!